Bolsonaro tem apoio dos militares para dar o golpe se perder as eleições do dia 2 de outubro? Essa é uma questão que todo mundo se faz. Muita gente defende que não, que não. Mas o Bolsonaro, como vocês têm visto, acompanhado aqui no nosso canal, está esticando a corda demais, como falam os analistas da política brasileira, com ameaças cada vez mais fortes, né? Nós vamos agora mostrar para vocês três matérias aqui sobre essa questão. Matérias bem atualizadas. Mas nós precisamos realmente questionar: será que Bolsonaro tem apoio dos militares? Será que Bolsonaro não tem apoio apenas dos generais de pijamas e de generais da ativa que estão dentro do governo, mamando no Estado brasileiro? Então nós precisamos pensar. E para pensar, acho melhor a gente se nortear, né, por textos, notícias importantes. A primeira é essa aqui. Olha aqui. Ministro da Defesa vira cabo eleitoral de Bolsonaro, escreve o jornalista Bernardo Melo Franco, que é colunista do jornal O Globo. O jornalista Bernardo Melo Franco alerta para a tentativa do ministro da Defesa, general Paulo Sérgio Nogueira, de intimidar o Tribunal Superior Eleitoral. O general apontou a espada para o pescoço da Justiça Eleitoral, escreve Melo Franco em sua coluna no jornal O Globo. Então, está aqui um jornalista dando a sua opinião. Um jornalista importante, né, da grande mídia corporativa. Vamos mostrar uma outra matéria no mesmo sentido, que é muito preocupante, porque ela é bem novinha, né? Olha aqui, ó. New York Times diz que Bolsonaro tem apoio dos militares para contestar as eleições e tentar um golpe de Estado no Brasil. Olha aqui a matéria, ó. Bolsonaro tem apoio militar para promover um golpe de Estado no Brasil. A tese é defendida pelo jornal estadunidense The New York Times em reportagem especial assinada por Jack Nicas, chefe do escritório do Brasil. Olha o que ele escreveu. O Bolsonaro do Brasil está há meses atrás de forma consistente nas pesquisas antes da crucial corrida presidencial do país. E por meses ele questionou consistentemente seu sistema de votação, alertando que se perder a eleição de outubro, provavelmente será graças a um voto roubado. Essas alegações foram amplamente consideradas como conversa, mas agora Bolsonaro alistou um novo aliado em sua luta contra o processo eleitoral, os militares, escreve o correspondente. Então está aqui a matéria que já mostramos hoje no Bom Dia TVRC. E agora nós vamos mostrar o senador Randolfo Rodrigues, do Rede do Amapá, questionando, tá? Vamos colocar aqui o Randolfo para você e a gente fecha esse nosso vídeo para a gente pensar, né? Randolfo questiona: por que os militares só agora questionam as urnas eletrônicas? Está aqui o Randolph e está aqui a matéria. O senador Randolph Rodrigues, do Rede do Amapá, fez uma crítica aberta ao general Paulo Sérgio Nogueira, ministro da Defesa, que enviou ofício ao Tribunal Superior Eleitoral em que contesta a preparação para as eleições de 2022. Abre aspas, palavra do senador. Uma pergunta para o senhor ministro da Defesa. Nós temos eleições com urnas eletrônicas no Brasil desde 1996. Não lembro de ter tido qualquer questionamento de qualquer integrante das Forças Armadas em nenhuma das 12 eleições anteriores. Por que só agora? Questionou Randolph em seu Twitter. Então tá aí um vídeo mostrando três matérias para a gente pensar. Bolsonaro tem o apoio dos militares ou apenas de militares de pijamas? Escreva seu comentário, se inscreva no canal, dê o apoio para o nosso canal. Muito obrigado e até o próximo vídeo.